Momento aqui, ó, momento espontâneo, Sofia quer contar uma coisa. Gente, olha que todo mundo, ó, 1, 2, 3 e... Mano, a gente tem que fazer um conteúdo, né? Não adianta. Já entregamos um conteúdo. Toda vez que a gente vai na casa um do outro, sempre quando alguém vai abrir a porta, alguém já tá gravando. É, gente, a gente é assim, influencer tem que trabalhar o tempo todo, né? Ai, minha linda, você veio? Ai, que saudade. Gente, eu sou a melhor amiga dele, ela nunca aparece nesse vlog. Ela fica reclamando que ela não... Ela fica... Eu não tenho tempo de tela. Vai, faz o seu VT aí, então. Você que é baixinha, que tem 1,40. Ai, velho! Eu escolhi o pior nome. A gente ia pra balada, mas antes resolvemos fazer um esquenta na casa do nosso amigo Pablo pra chegar lá na festa no grau. E realmente vendo, parece que a gente é alcoólatra, porque tudo isso aconteceu numa quinta-feira. Você acha que eu entendi isso então? Oi, meu lindo! Pois é. E você que é feio, e você que tá com... Você não vai se arrumar, não? Eu tenho vizinhos, não sei se você sabe. Amigo, que isso? É? Apaga aí. O que? Ah, não. Caralho, eu não consigo gravar um VT. Vou fazer de novo. Terceira tentativa. A gente tá indo pra balada. Tome cuidado com a boqueteira fantasma. Quem é a boqueteira fantasma? Acabei de dar uma cerveja pra doada, porque tem 5 aqui na minha geladeira. Mal sabia ela que foi ela que esqueceu da última vez que ela veio aqui. Sério? Oh. Ah, eu achei que ele tava fazendo uma boa ação. Ele dando pra você. Ah, vou ver que tem pra controlar. Estraguei tudo. Por que? Você se cagou? Eu comprei. Não, é pra ele. Ah, então foi você que se cagou? É de boa esse. É de boa. A cara dele. Essa baba aí, quem vai lembrar? A Nana. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Frase do dia: beijo lento dá um tesão do caralho. Para repetir. Essa babinha tá safada. Galera, estamos nos bastidores do filme Pô 2 não. Eita! Sexta-feira 12 vem nos cinemas em breve. Já tá chegando café e pão de queijo. Eita, que o orçamento tá muito alto desse filme. Só no primeiro dia pra agradar vocês. Eita! Qual foi a sensação, Canela? Eu nunca fui tão feliz na minha vida. Video show! Delícia estar com vocês. Vai, eu tenho que tomar cuidado com isso. Minha mãe acabou? Olha você daquela. A Sofia ficou parada, parecendo uma estátua. Ela assim. A Deolane Bezerra vai participar do filme. A Deolane saiu da Fazenda diretamente por Sexta-feira 12. Aí está, doutora Deolane. Aí está. Corta pro boqueteira fantasma literalmente me chamando. Que delícia. Juro. Eu não chamei não. A outra boqueteira fantasma. Vai ter ralo. Eita! Eu queria saber de uma informação. Por acaso você repreendeu uma mulher falando, para de beber, senão você vai chegar assim na balada. Eu fofoquei de você, tá? Eu falei, amigo, porque ela só bebe e todo mundo comenta meus vídeos. Essa Nanda é alcoólatra. Eu tô limpando a imagem dela. Meus pais vêm, para. E tô mentindo? E, escuta aqui, vou te defender agora. Ela pode ser alcoólatra, sim. Ela pode beber igual a cair até eu cair. Ela pode beber, sim. Ela pode cair e levantar. Ela pode fazer o que ela quiser. Amigo, você não tá me defendendo. Olha como... Se você é gay, bate. Yeah! Se esse vlog do Gabi com a Paula vai flopar, bate aqui. Yeah! Gente, eu tenho um vizinho. Eu não vejo graça nenhuma. Eu vejo... Ninguém tem paciência comigo. Puxa com a boca. E puxa. Ai, que nojo. Fingindo que gosta dos animais. Amor, ele gosta de você, tá bom? Já falou. É porque eu sou uma gata, tá, amor?